Bom dia a todos, witamy serdecznie widzów Łączyna z Piłka z Portugalii. Jesteśmy w miejscowości Cascais, mniej więcej 30 km od Lizbony, podobno w najpiękniejszym kurorcie Portugalii. Zresztą będziemy mieli okazję się o tym przekonać. Ale nie jesteśmy tu przypadkowo i nie jesteśmy tutaj tylko po to, by podziwiać te uroki położonej nad oceanem miejscowości. Wybraliśmy się właśnie do Cascais i zaczynamy tutaj tę naszą portugalską podróż, dlatego że to jest miejsce, które ukształtowało pewnego bardzo ważnego dla nas Portugalczyka. Szlakiem Fernando Santosa będziemy podróżować i przemieszczać się w najbliższych dniach po całym kraju. Będziemy w Porto, będziemy w Lizbonie, będziemy w Sztorii, zaczynamy w Cascais. Ciekawe miejsca i myślę też ciekawi rozmówcy, także chodźcie z nami, zapraszamy na tę naszą portugalską podróż. Spory ten hotel, co? Myślałem, że będzie mniejszy. Sztorii to jest takie miasto, które ukształtowało Fernando Santosa w tych aspektach zawodowych, nie tylko jeśli chodzi o piłkę nożną, bo był tutaj nie tylko piłkarzem, nie tylko trenerem, ale w tym hotelu, przy którym się znajdujemy, w hotelu Palacio, pracował przez 16 lat jako inżynier, łącząc to najpierw z grą w piłkę, a później z pracą trenera. I podobno do dzisiaj ma w tym hotelu kilku przyjaciół, więc pójdziemy to zaraz sprawdzić. Boa tarde, Mr. Prazer. Muito gosto. Olá, boa tarde. Boa tarde. Querem sentar um bocadinho? Ok, sim. Obrigado. O Mr. Santos trabalhou aqui 16 anos, sim, acho eu? Sim. Ele entrou aqui em 1982 e teve cá à volta disso, 16, 20 anos talvez até. Porque ele na altura vinha da Ilha da Madeira, de um clube chamado Marítimo, e o Estoril Praia foi fundado por esta empresa que se chama Estoril Plage. O Fernando Santos veio para cá em 82, salvo erro, 81, 82. Ainda como jogador, sim? Porque ainda como jogador, tinha um contrato, tinha jogado no Marítimo, na Madeira, e tinha um contrato para jogar no Estoril Praia. Mas o Estoril Praia não pagava tanto como o Marítimo, e então o Fernando Santos veio na condição, já tinha acabado o curso de engenharia, de eletricidade, e veio na condição de lhe arranjarem também um emprego para prevenir o fim da sua carreira futebolística. E então ele conseguiu um emprego em part-time aqui como diretor da manutenção e simultaneamente jogava no Estoril. Depois do Estoril de jogar, começou mais tarde como treinador também do Estoril. Ele conseguiu ganhar essa fama e depois foi convidado para ir para o Porto. Quando foi para o Porto, já não podia trabalhar e ser treinador ao mesmo tempo, ofereceram-lhe uma licença sem vencimento. Portanto, ele a qualquer momento podia vir para cá ser diretor. E funciona até hoje, sim? Exatamente, e funciona até assim. Agora, quando ele saiu da seleção portuguesa, que foi uma decisão, enfim, que muita gente discorda, nós inclusive ainda pensámos em trazê-lo como diretor da manutenção, mas depois quando ouvimos falar na Polónia, sim. Pronto, ok. A proposta da Federação Polaca foi... Quando ouvimos a proposta da Federação Polaca, pronto, não podemos competir, okay. Não podemos competir. Okay. Liderou aqui uma equipa da manutenção para aí com 20 e tal pessoas, porque nós fizemos uma obra de renovação do hotel. Eu entrei em 1990, portanto, mais tarde. Em vez de contratarmos uma empresa externa, fizemos com o pessoal da casa. E foi ele que geriu, digamos, toda a contratação de subempreiteiros, disto, daquilo e daquilo outro. E, portanto, ele é um indivíduo extremamente inteligente, muito humilde, consegue falar com príncipes e com trabalhadores de, enfim, de limpeza, por exemplo. E é um excelente líder de homens, portanto, e eu estou convencido que o sucesso dele também, do ponto de vista humano, nas equipas que tem dirigido, é uma pessoa que deixa amigos em todo lado, não tem inimigos, conseguiu ganhar essa capacidade de gerir pessoas e de interligar bem com pessoas. Eu penso que também é um pouco fruto aqui do Hotel Palácio. Conta-se até uma história que não se sabia onde passavam os tubos de água quente. E então, porque não havia desenhos, não é? Porque isto é de 1930 e qualquer coisa. Não se sabia onde passavam os tubos de água quente. E então ele arranjou uma maneira de descobrir, que era, passava a mão nas paredes até sentir calor. Quando sentia calor, está aqui o tubo. Está aqui o tubo. Qualquer engenheiro pode fazer uma obra de renovação, mas fazer uma obra de renovação sem haver planos, sem haver plantas, foi um trabalho muito complicado.
e nós fizemos-o por administração direta, exatamente porque ele estava cá e conhecia bem, digamos, as infraestruturas técnicas do hotel. Eu ouvi dizer que ele até hoje tem interesse no que, como funciona o hotel, sim? O que se passa aqui? Ele há pouco tempo, nós, o diretor da manutenção, que entretanto depois o substituiu, faleceu, e ele ofereceu-se, não para trabalhar, porque ainda estava na seleção portuguesa, mas para ajudar com algumas coisas que ele pudesse saber, e que nós não tivéssemos necessidade. Portanto, ele disse-me isso a mim pessoalmente, disse-me, se tu quiseres, eu vou lá, para sempre que puder, haver algum problema que vocês não saibam, onde é que está isto, onde é que está aquilo. Portanto, é uma pessoa fantástica.